Relativamente ao tema da cibersegurança, é um tema da maior importância, naturalmente, seguimos com muitíssima atenção, mas é um tema que está a ser, enfim, averiguado pela entidade responsável, que é o Gabinete Nacional de Segurança. Temos que aguardar que essas averiguações e que essa investigação seja feita, que seja feita de forma completa, de forma profunda. Há também um inquérito aberto pelo Ministério Público e é muito importante que possamos ter depois as conclusões dessas investigações e, naturalmente, devido à sensibilidade, à confidencialidade que este tema exige, não poderemos, naturalmente, não poderei dizer mais, senão que o Ministério da Defesa tem dado toda a colaboração e, naturalmente, continuará a fazê-lo para que se esclareça completamente este assunto. Acompanhei desde o início e continuo a acompanhar aquilo que é a comunicação do Exército, que tem sido muito rica, no sentido de dar conta exatamente do que tem vindo a acontecer. Houve um processo de averiguação urgente instaurado, houve também uma inspeção técnica extraordinária ao próprio curso e foi suspenso o curso enquanto não tivermos os resultados. Estou a acompanhar muito perto a situação do militar que está internado, que foi transplantado, e esse é de facto, esta é a minha maior preocupação neste momento, é que esse militar se restabeleça, para depois, naturalmente, com os resultados do que for aferido, podermos, se for o caso, tomar as medidas necessárias.